O Brasil está preparado para enfrentar o avanço do novo coronavírus. Foi o que disse o presidente Jair Bolsonaro em pronunciamento à nação. Hoje sai o resultado do teste feito pelo presidente para saber se está ou não com o coronavírus. Direto do Palácio do Planalto, Glauco de Queiroz tem as informações. Oi, Glauco, bom dia. Bom dia, Renata. Bom dia a todos. Olha, além do presidente da República, familiares, eh, auxiliares e também outros ministros que estiveram com ele nos Estados Unidos aguardam para hoje o resultado de exames e, nesse, e também continuam sendo monitorados. Eh, caso o exame dê positivo, o presidente Jair Bolsonaro deve permanecer isolado no Palácio da Alvorada. Ontem ele falou sobre esse assunto ao vivo eh, pela internet ao lado do ministro da Saúde, Luiz. Henrique Mandetta. Vamos ouvir. Eu estou usando máscara porque nessa recente viagem aos Estados Unidos, uma das pessoas que veio comigo no voo, é, quando desceu em São Paulo, é, foi fazer o, os exames habituais e deu positivo o coronavírus. Então, todo mundo que estava no voo, todos nós, é isso. hoje coletou matéria, todos nós, acredito que nas próximas horas tem o resultado aqui do meu e de mais algumas pessoas que estiveram comigo. O presidente Jair Bolsonaro também fez ontem um pronunciamento em cadeia nacional de rádio e TV. Ele disse que o sistema de saúde brasileiro tem um limite de pacientes que podem ser atendidos, mas que o governo está atento é, para manter a evolução do quadro sobre controle diante da pandemia de coronavírus. Diante do avanço do coronavírus em muitos países, a Organização Mundial de Saúde, de forma responsável, Classificou a situação atual como pandemia. O sistema de saúde brasileiro, como os demais países, tem um limite de pacientes que podem ser atendidos. O governo está atento para manter a evolução do quadro sob controle. É provável, inclusive, que o número de infectados aumente nos próximos dias, sem, no entanto, ser motivo de qualquer pânico. E o Ministério da Saúde, pelo Twitter, confirmou 77 casos de coronavírus no país. É claro que esse número deve aumentar ao longo do dia com a compilação dos dados fornecidos pelas Secretarias de Saúde dos Estados. Em todo o mundo já são mais de 130 mil, mortes e 130 mil casos e 5 mil mortes. E a boa notícia é que na China o surto, o pico da doença, já está regredindo. A quantidade de novos casos. É, registrados ontem foi, foram oito, ou seja, é, é o menor número registrado, menos de, de dois dígitos desde o início aí da epidemia. E hoje ainda o Ministério da Saúde deve divulgar novas ações para o controle da doença, mas outros já foram adotados. Vamos conferir aí na reportagem. Para reforçar o atendimento na atenção primária, o Ministério da Saúde vai contratar pelo programa Mais Médicos 5.800 profissionais, que vão atuar nos postos de saúde. Os médicos já devem começar a atender no dia 7 de abril. Mais de 6.700 postos de saúde vão funcionar com horário estendido, de 12 horas por dia. Até 60 milhões de brasileiros serão beneficiados pela medida. O governo anunciou ainda a locação de dois mil leitos de UTI para atender os pacientes. O Ministério da Saúde também regulamentou critérios de isolamento e quarentena. O isolamento dos pacientes suspeitos ou confirmados pode ser feito em ambiente domiciliar ou conforme recomendação médica em hospitais públicos ou privados. O prazo de isolamento é de 14 dias e pode ser estendido por igual período se houver necessidade. Já o local da quarentena deve ser determinado pelas secretarias estaduais e municipais de saúde ou pelo Ministério da Saúde. A medida será adotada pelo prazo de até 40 dias e pode ser prorrogada pelo tempo necessário. Para combater o avanço do coronavírus, o governo federal negocia com o Congresso a liberação de cerca de 5 bilhões de reais. O recurso virá de emendas da Relatoria da Câmara dos Deputados e será utilizado na atenção primária e hospitalar para reforçar as ações contra o vírus.